Terceira edição sonora com o Tardelli, Abrantes, treinador do Souza. Tardelli, sofrido, um jogo difícil, muitas oportunidades, mas no final o Souza venceu, né? Olha, Beto, nós sabíamos da dificuldade que era enfrentar a equipe do Crato, né? Todo e qualquer clube que vem para aqui, para dentro do Marizão, jogar com o Souza, ele vem jogar por uma bola, fica muito trancado. E a cera, né? Eu falei até com o árbitro ali, com o Bandeirinha, que a escola do Mauro Iguatu tá funcionando no Nordeste todo, né? Todo mundo se deitando, todo mundo sem querer propor o jogo. E o meu time encontra dificuldade quando encontra esse tipo de jogo. Um time fechadinho para que a gente possa entrar, quebrar linhas. E foi o que nós conversamos ali, né? Com a entrada de Vinícius e Juninho, que são dois atletas que batem e chutam muito de fora da área. E graças a Deus aconteceu um belo chute de Vinícius, fez um baita de um gol e logo em seguida uma bola que Juninho enfiou em Joboy e Joboy fez o gol. Então, graças a Deus, é mais 3 pontos para conta e a descansar para que a gente possa buscar a nossa classificação. Beleza.